noite, estamos começando agora mais um programa Open Show. Eu tô trazendo o melhor da música pra você, trazendo as artes, o entretenimento, diversão, porque afinal de contas, todos nós gostamos de cultura, né, gente? E hoje eu tenho aqui uma das maiores cantoras do Brasil. Ela é uma artista de primeiríssima qualidade, ela é maravilhosa, eu falo pra ela, você é uma diva. Ela é mesmo uma diva, todo mundo gosta dela, os músicos, vocês vão ver que ela representa o Brasil muito bem. Quando, toda vez que ela viaja, ela vai fazer os shows fora, ela representa o Brasil assim com muito afinco. Tô falando de Izzy Gordon, agora para vocês aqui no Open Show. Essa música linda que a gente acabou de ouvir na voz dessa cantora maravilhosa, que eu sou super fã, acho que vocês nem perceberam isso ainda, do jeito que eu tô falando, da Izzy Gordon. Essa música se chama O Que Eu Tenho Pra Dizer, tá nesse disco aqui, que foi lançado em 2010, é uma música sua, Izzy? Uma música minha e a primeira música, né? Espero que seja de uma série, porque tá, agora eu tô começando a pintar algumas inspirações, então... Se Deus quiser, vamos seguindo aí nas composições. É verdade. E assim, foi depois de 20 anos de carreira, de 20 anos viajando o mundo todo, que você resolveu lançar esse CD. É, mais ou menos, eu tinha uns 17 anos de carreira que... Músicas guardadas desse disco, que ficaram um tempo. Eu primeiro lancei um disco em homenagem à minha tia, Dolores Duran, e tinha algumas músicas desse disco guardadas, e aí finalmente pude gravar. E já também foi legal, porque eu ainda não tinha feito essa primeira composição. Aí ele realmente tudo tem sua hora certa, né? Aí eu já coloquei essa primeira, e que levou o título desse disco, desse segundo disco. E ela fluiu sozinha, essa canção, depois, né, assim, desse processo, desse tempo todo? Depois desse processo, iniciou-se um novo processo, que foi o da composição. Eu gosto muito de fazer melodias, né?
E essa melodia pintou, eu acordei, primeiro vem como um refrão, aí depois eu desenvolvi o resto da música, mas eu falei, meu Deus, a letra. Eu sabia que era alguma coisa romântica, né? Mas eu fui escrevendo, com muito autocrítica, nasceu essa música. Mas, assim, eu pensava uma coisa muito assim, no amor que a gente vive hoje, que a mulher vive hoje. Isso aí, para mim, que é o importante enfatizar, né, para mim. É o amor vivido no tempo de hoje, que a mulher tenha, graças a Deus, agora tem muito mais autoestima, né? Uma coisa mesmo desenvolver um amor próprio, né? E essa coisa de dividir o amor, então aí nasceu essa música. Mas, olha, foi um processo, demorei para fazer, né? Deixar a letra do jeito que a gente quer, né? Sabe que não importa, né, quanto tempo demora, isso não tem problema. O importante é ela ficar bonita e o importante é a gente ficar feliz. Né? Eu digo isso como compositora também. E a gente ficar feliz com o resultado, se identificar e toda vez que cantar, aquilo fazer sentido, né? Para você também tem essa importância. Todas as músicas que você canta, você faz questão dela fazer sentido para você pessoalmente? Exatamente. Principalmente por essa exigência que eu tenho, aí eu pus uma exigência bem maior na música. Mas é exatamente isso. É cantar muito o que eu vivo, que tenha importância para mim e que também resvale, né, nas pessoas, para o público que eu canto. Né? Isso é muito importante para mim. Com certeza. Izzy, nesse CD, você cantou músicas só suas ou tem músicas também de outros compositores? Tem músicas de outros compositores. Cadu Viana, compositores que eu não conhecia, depois eu fiquei conhecendo no decorrer da minha carreira, né, que é o Cadu Viana, Magno Melo, Pedro Moraes. Tem uma música especial que eu gosto muito nesse disco, que foi feita para mim, né, que chama Um Dia de Cada Vez. Nossa, maravilhosa. Que mais? Um amigo meu também, Lupa Mabuse. Um outro amigo de muitos anos, grande músico, que fiquei assim, muito feliz que ele aceitou, né, aceitou meu convite, né, para que produzisse esse disco, que é o pianista... ai, meu Deus, Marquinhos. Esqueci o sobrenome, Marquinhos. E fiquei muito feliz. Então, é isso, né? Grandes compositores, um grande produtor, e é isso. É um timaço, então, participando aqui do seu disco, tocando aí uma mistura de jazz com música brasileira, com bossa nova, com cuíca, é isso? Esse é o meu trabalho, mistura. Eu gosto muito de misturar, de experimentar música, experimentar instrumentos, toda, mas uma coisa mesmo que fique, no final, um toque bem Brasil, para que eu possa mesmo mostrar, como você falou no começo, né, que mostrar mesmo para o mundo todo. E com esse CD você já fez turnê internacional? Já fiz turnê internacional, já fui para Punta del Este. Estou começando, na verdade, né? Punta del Este, fui para Europa, Portugal, Alemanha. Estou começando aí a divulgar o meu trabalho. Agora, assim, uma curiosidade minha, né? Que eu acho que às vezes muita gente de casa que está assistindo a gente também tem essa curiosidade de saber. Quando um artista vai fazer um show, por exemplo, para países aqui da América do Sul, tem muita diferença fazer show para esse público aqui da América do Sul, né, nossos vizinhos, e para o público lá da Europa ou até mesmo para o Japão? Você já fez show no Japão? Ainda não cheguei no Japão, mas a experiência de... Assim, a gente pensa, assim, a gente fica esperando naquela expectativa da aceitação. E até agora tem sido muito boa a recepção. Né, onde eu passei está agradando e eu fico feliz, porque realmente assim, estou levando a nossa música e ela está sendo muito bem recebida. Então, eu acredito que essa é a parte boa, né? Mas o gostoso é ter essa experiência e voltar aqui e realmente ainda divulgar bastante ainda meu trabalho aqui no Brasil. Mas a recepção é maravilhosa, viu? E chega a ser, por exemplo, igual aqui na América do Sul e na Europa? Ou tem esse negócio do pessoal ser mais caloroso aqui mesmo e diferente, um pouquinho diferente na Europa? Olha, em Portugal, de repente, foi tão caloroso, uma coisa tão parecida aqui com o Brasil, que um momento eu achei, até sem querer no show, eu falei, não, porque aqui, os compositores daqui, aí eu lembrei, falei, não, gente, eu não estou... Não estou no Brasil! Eu estou aqui em Portugal, os compositores de lá. Então, de tanto que eu me senti muito em casa. Então, foi mesmo muito, muito acolhedor. Muito mesmo.
E você tem algum país assim que você ainda não fez algum show e você tem muita vontade? Muitos países ainda, porque, como eu falei para você, como eu estou num começo, então quero muito ainda mostrar meu trabalho. Ir para a França, quero ir para os Estados Unidos. Então, ainda tem muita coisa ainda, muito lugar ainda que eu quero divulgar meu trabalho. Muito chão para desbravar ainda e levar o nome da nossa música brasileira e representar muito bem, né? Como eu falei no início do nosso programa. Daqui a pouquinho mais Izzy Gordon para vocês aqui no nosso programa Open Show. Não sai daí. A Lecorp é uma clínica que oferece avançados tratamentos estéticos personalizados para homens e mulheres. Com médicos especialistas nas áreas de cirurgia plástica, dermatologia, endocrinologia e medicinas alternativas. Profissionais especializados que utilizam as melhores técnicas para garantir o bem-estar, saúde e o equilíbrio energético nos tratamentos corporais e faciais. Le Corp, seu corpo na medida certa. Desse disco aqui, que eu falei pra vocês, lançado em 2010, acabou de cantar uma canção, uma música própria. Izzy, eu sei que você, quando você era criança, você recebia, assim, tocava a campainha da sua casa, você abria a porta,
era o Tim Maia. Imagina, gente, abrir a porta era o Tim Maia, o Wilson Simonal. Que coisa louca é essa? Olha, e às vezes, também de madrugada, eu ouvia algum barulhinho e eu ia olhar para a escada, ali na pontinha da escada, para ver quem que era. Sempre tinha, de repente, era a Rita Lee. Ou Jair Rodrigues, e assim por diante. É uma loucura, assim, em casa, e eu ficava ali quietinha. Muitas vezes era de madrugada que aconteciam as conversas, né? As músicas que eles estavam compondo. Aí eu ficava lá quietinha, ouvindo, até que não me descobrissem ali, né? Minha mãe, meu pai, iam correr e mandar para eu dormir. Mas, nossa, adorava, era maravilhoso, era mágico mesmo. Que momento, assim, lindo, lindo. Isso com certeza influenciou bastante sua carreira, influenciou o seu jeito de cantar, assim. Ouvi tantos artistas incríveis, né, que fizeram história, inclusive o seu próprio pai, né, o Dave Gordon. Isso, meu pai, Dave Gordon, minha mãe, a Denise Duran, irmã da Dolores Duran. Que é a sua tia, Dolores Duran, é a tia da Izzy Gordon. Isso mesmo. E isso me inspirou. Mas, assim, eu sempre gostei muito de assistir, de ficar admirando artistas, de ficar ali, sabe, aquela coisa da extroversão de um artista. E aí, de repente nada, demorou um tempinho, até os meus 21 anos, para resolver cantar. Para quem nasce numa família de artistas, dizem que é muito tarde, né? Mas eu realmente resolvi ser cantora depois dos 21 ali, que deu aquela vontade. Por que será isso? Você sabe dizer por quê? Eu não sei, porque também tinham tantos artistas, até meu irmão Tony Gordon, que resolveu cantar antes de mim, que eu incentivei muito. E tem um pouquinho da timidez também, então eu achava que legal, eu gostava ali de ficar cantando no banheiro. Escondidinha ali. No palco. Mas aí, de repente, quando deu vontade de sair cantando, de poder dividir até com grandes músicos, né, o meu trabalho, aí isso aí não teve jeito mesmo. Aí saí pra vida, pra luta. Correu pro mundo. Izzy Gordon foi pro mundo aí. Foi pro mundo. Mas, nossa, tem sido um prazer mesmo levar essa profissão. É, não é nada assim, é uma profissão desafiante, mas, graças a Deus, é prazeroso. Na hora que a gente tá ali no palco, a gente esquece tudo. Esquece de tudo, com certeza. E se você chegou a trabalhar com alguma outra coisa? Olha, tentei ser estilista. E que mais? Eu gostava de fazer muita coisa. E olha que eu já ia perguntar, eu ia falar, Izzy, eu adorei o seu look. Eu ia perguntar, foi você mesma que montou tudo ou você tem uma personal stylist? Eu gosto de montar, às vezes eu escolho, né, elejo uma grife para poder, que possa me vestir. Eu tive bom tempo, eu fiquei com a Anunciação. Quero trocar um pouquinho, sempre, é claro que estão ali sempre me apoiando, mas eu quero, tenho umas novas grifes, por exemplo, um exemplo, né, que tem a Boutique de Crioula. Que eu quero mais também dar daquele ênfase, né, a nossa raça, né, que tem tanta coisa bonita, para a gente dar um. Eu quero dar um ênfase, faço questão de dar um ênfase. Então é isso. Quero trocar um pouquinho, mas eu mesmo monto. Então eu gosto de escolher, mas na verdade, no final, quem dá o aval final sou eu. Eu gosto muito disso. Gosto de moda. Que bom, dá para perceber. Eu mesma já ia comentar aqui da roupa da nossa querida Izzy Gordon. Você tem vontade, às vezes... Porque, às vezes, assim, eu, como musicista, né, vou falar. Às vezes, eu tenho vontade de espairecer um pouco a minha cabeça com algum outro assunto que não seja a música. Você tem essa vontade também? Eu tenho. Às vezes, até crio. Às vezes, eu estou fora, assim, estou em algum lugar diferente e eu vejo um tecido. Às vezes, era uma saia. Então, outro dia, eu estava no Ceará. E eu vi uma saia na feira ali em Fortaleza. Eu falei, acho que eu vou transformar isso numa blusa. Porque você fica aquela coisa de... Até para relaxar mesmo, ficar só naquela tensão do show, né? Aí eu comecei a criar, às vezes dá certo, nem sempre dá certo, mas esse dia deu, eu fiz uma frente única. Nossa, mas tá muito sofisticada, tá muito Eu, às vezes, quando eu tento fazer alguma coisa, eu faço... Sei lá, nem sei aqui ideia do que eu, sei lá, vou passear no parque, alguma coisa assim. Ela fez uma frente única, tá muito sofisticada aí. Não, mas eu gosto mesmo, é gostoso, isso é bom. Acho que tem a ver, né, com a arte, né? Então eu dou minhas... O que eu brinco, nem sempre dá certo, mas... Pelo menos tentar, tem que tentar, né? Fazer alguma coisa diferente, né? Fora disso. E como que é a Izzy Gordon dentro do ambiente familiar?
Como que você é? Você é uma super mãe, daquela que faz questão de estar super presente, apesar de ter essa carreira musical, né? Que a gente sabe que exige bastante essa coisa de viajar. Ainda no modo de se parecer, meus filhos já são criados, né? Mas eu sempre fui super mãe, dentro do que eu podia. Não viajei, até no começo de carreira, eu não fui muito para fora, para não ficar muito tempo longe dos meus filhos. Sou caseira, eu gosto de fazer as coisinhas de casa, gosto de fazer supermercado, gosto de fazer comida. Também é uma forma também de se parecer. No dia às vezes, de show, eu invento fazer uma comida mais elaborada. Acho que também para dar aquela relaxada, que eu gosto muito, né? Então, sou bem assim, bem uma coisa de feminina, dona de casa. Em um momento também que a gente vai cuidar da estética, que é gostoso também. Todas essas coisinhas, né? Sou eu. No meu dia a dia, é isso. Sair a pé ali para um supermercado, daí eu dou para todo mundo ali que eu conheço no bairro. É uma delícia, eu gosto muito disso. Gostoso. E quando seus filhos eles eram pequenos, você gostava assim de levar? Você fazia essa função de levar, pega filho, busca filho? Nunca esquecia de ninguém? Porque às vezes o artista ele é um pouco avoado, né? Não sei se você é um pouco assim. Mas a minha mãe, às vezes, ela fala para mim, você é muito avoada, Bárbara. Você é assim um pouco também? Eu sou só eu nesse mundo louco. Eu sou um pouquinho mais que você. Sempre desligada, assim, muito amorosa, mas sempre desligada. Levava para a escola, claro que não esquecia de buscar, mas às vezes tinha reunião, falava, mas qual que é a sua série? Qual é a letra da série? E de mais novo. A, B, o, quinta A, B ou C, né? Exatamente. Eu falava, não, qual que é? Aí, não, é essa, mas ele tinha mais paciência e falava, o outro falava, ah, não vou falar nada. Mas o que eu lembro, assim, de buscar e tal, eu nunca. Delegar nada é que às vezes eu ia buscar na escola e falava, não, a mamãe ainda está ensaiando, aí levava para o estúdio. E eles ficavam lá tomando aquele chá de estúdio. Eles já sabiam de cor um show. Aí quando era show, vai no show da mamãe, eu falei, não, mas já assisti seu show todinho no estúdio, eu não vou. Várias vezes, né? Mas, gente, imagina só que delícia que devia ser, e sempre com músicos maravilhosos, né? Que sempre te acompanharam durante a sua carreira. Exatamente. É, e também eram os músicos meio tios dos meus filhos, né? Porque ele crescia e dava um. E assim, ah, não, pode deixar que eu dou o lanche aqui, eu dou a bala, e assim, aí ia nisso aí, mas foi gostoso porque eles puderam crescer junto comigo. Isso aí foi muito legal. Isso é maravilhoso mesmo. Isa, me conta uma coisa: quem é o músico que está te acompanhando hoje aqui no programa? Hoje quem está me acompanhando é o Cristiano Nunes, que ele faz violão, né? Nos shows ele faz a guitarra. É o talentoso Cristiano aí, sempre comigo. Cristiano, maravilhoso. Vamos cantar mais uma música, então, Izzy? Vamos sim. Ah, New Love, do Tim Maia, do CD do Zé Pedro, né? Do selo Joia Moderna. Desse CD aqui, então, vou mostrar para vocês. Esse disco aqui, esse disco que foi lançado em 2011. Isso. 2011, né, Izzy? Agora, com vocês... Izzy Gordon interpretando Tim Maia. Supposed to love.
Alecorp é uma clínica que oferece avançados tratamentos estéticos personalizados para homens e mulheres. Com médicos especialistas nas áreas de cirurgia plástica, dermatologia, endocrinologia e medicinas alternativas. Profissionais especializados que utilizam as melhores técnicas para garantir o bem-estar, saúde e o equilíbrio energético nos tratamentos corporais e faciais. Le Corp, seu corpo na medida certa. Coisa mais linda, gente, a Izzy Gordon com essa voz cristalina. Você tem algum segredo assim para manter essa voz sempre limpa, tão afinada? Você tem alguma coisa que você sempre faz? Olha, eu sempre procuro fazer um pouquinho de exercício, que faz muito bem, principalmente que a gente exercita o diafragma, isso que impulsiona, né, o ar, e você não joga tanto a voz na garganta. A forma de, às vezes, assim, quando eu era mais nova, tinha umas coisas de gritar, ou então numa balada ficar conversando, eu já não faço mais isso. A gente tem essa voz como um ouro nosso, né? E que mais? Não tem essas receitas de, assim, nem de erva, de remédio, nem nada. É descanso, né? Às vezes, quando eu vejo dormindo pouco,
sabe? Eu faço um esforcinho. E eu assim, eu vejo o sol nascer, eu adoro levantar. Então, eu procuro dormir mais cedo, né? Sempre que dá. Então, é o que eu mais faço, né? E mais nada, assim, é fazer uns exercícios, né? Uns vocalizes, um aquecimento antes de entrar para cantar e perfeito. E vamos lá. E esses exercícios, como que você aprendeu? Eu aprendi um pouquinho com uma fono, que já teve uma época que eu fiquei rouca, e ela me passou uns exercícios, né, para relaxamento das cordas vocais, para aquecimento, que eu faço até hoje, mas é bem pouquinho, nada exagerado. Às vezes, ouvindo uma música, às vezes, se eu não ouço uma música, eu faço uma escalinha e tal, e que dá aquela aquecida e entro para cantar. Já é um exercício muito bom, que ele já funciona bem, né? Izzy Gordon, você é uma cantora muito chique, menina. Você cantou pro Paul McCartney, pro Bono Vox. Isso não é para qualquer pessoa. Me conta essa história direito. Pois é, Deus armando coisas legais aí na minha vida, e eu pude mostrar, né, ter a responsabilidade de mostrar a nossa música, né, para esses grandes artistas aí estrangeiros. E foi uma alegria o Bono Vox, que além também de ser um grande artista, fiquei feliz de conhecer, porque ele é uma grande pessoa, né, aquela pessoa que acompanha, né, o artista, né? E o Paul McCartney, que eu também apresentei o meu trabalho, e pude cantar com ele. Estava cantando, mostrando essa música, a nossa música brasileira, cantei uma música do João Caetano, do Pedro Caetano, que é Com Esse Que Eu Vou. Então, foi maravilhoso. Nossa, e ele cantando junto comigo, eu não acreditei. Ele levantou, se animou e cantou comigo, me abraçou. Tinha um microfone. Um microfone só, não imaginei. Ia deixar um microfone a mais para imaginar que o Paul McCartney ia dar uma canja comigo, né? Então, imagina. Ele cantou junto. Foi muito legal também. Nossa, muito simpático, muito simples, né? Isso é legal, ser estrela ali no palco e como pessoa tá ali olhando a banda, sempre com aquela coisa de aprender, né? Isso é muito legal, né? Quando a gente vê isso no artista, aí você vê o quão grandioso é o artista, né? Com certeza, gente. Por falar em grandiosidade, vamos ouvir mais uma canção na voz dessa cantora incrível, Izzy Gordon. Qual que você vai fazer agora pra gente, Izzy? Carlinhos Brown, desse mesmo disco, Carlinhos Brown, Você Merece Samba. Opa, Você Merece Samba aqui no programa Open Show. Você não merece sofrer. Merece samba. Os olhos são portas saídas de um coração. Então você pode chorar. Do novo amor chegará. Encantado, encarnado, esculpido pelo mar.
você não merece sofrer, merece samba. Os olhos são portas saídas de um coração. Então você pode chorar, do novo amor chegará, encantado, encarnado, esculpido pelo mar. Você não merece ilusão, merece beijos, um jeito, um fato, um novo salto, um sol. Na porta infinita de um copo de bar, se eu posso fazer o que posso lhe fazer sonhar. Ai, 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 amor. Gordon, e depois de um dueto com Paul McCartney, cantar num show com Bono Vox, tem algum artista que você gostaria de cantar, de fazer um dueto que ainda tá assim no seu coração, que você gostaria muito? Olha, eu gosto muito do Lenine. Tem muitos também que eu gostaria de fazer, mas tem um especial que é o Lenine. Você gostaria de fazer uma canção assim mais romântica ou dessas canções que ele fala mais sobre a sociedade? Como seria? Ah, das que ele fala mais sobre a sociedade. Né? E você gostaria também, ou você estaria aberta, assim, já que você é uma cantora que mistura bastante, que gosta, né, dessas influências, como você mistura, por exemplo, jazz com música brasileira, você não tem medo disso? Você gostaria de... Ou você misturaria um rap com o jazz, ou você faria alguma coisa assim? Faria, eu adoro. Já tem um bom tempo, por falar em grandes artistas, que eu convido também, sabe, toda a turma do hip-hop nos meus shows. Nossa, já passou pelo meu show Emicida, Rael, Rappin' Hood. Ai, não quero esquecer ninguém. Avante o Coletivo. Muita gente mesmo boa, espero não estar esquecendo, porque são todos especiais, especialíssimos para mim. Mas eu gosto muito disso, gosto dessa mistura. Essa é a minha cara, do meu trabalho mesmo em si. Então, quero misturar mais ainda e continuar mesmo. É o jazz, o pop, o rock and roll, que eu gosto muito também. Então, não tem... Com música eletrônica também, essas batidas eletrônicas também. Exatamente, também. Grandes DJs produzindo, né? Tem muita gente boa agora no momento. Tem. E assim, a respeito dos artistas brasileiros, né? Essa nova safra de artistas brasileiros, você acha que eles vêm com a mesma energia e a mesma garra que os artistas, por exemplo, dos anos 60 e 70? Você sente que tem a mesma energia? A energia é a mesma. Pode parecer, e na verdade é uma forma diferente, porque eu acho até legal, porque tudo se renova. Mas eu acho, assim, tudo. Tem gente que acha que não, mas é muita coisa boa acontecendo, né? Muita coisa não está aparecendo, mas tem muita coisa, muita gente gravando, graças a Deus, graças à internet. Muita gente grava, põe disso, só que não está assim, naquela para você ligar na TV aberta, está aparecendo. Mas tá, tem muita gente boa assim surgindo, muitos compositores, né, que eu acho que tem assim, interessantíssimo, e cada vez mais novos. Então eu acho assim, muita gente boa está aparecendo mesmo. Então é só assim, a energia é boa,
Não digo a mesma, é só diferente, mas muita gente boa aparecendo, sim. E se fosse para você dar assim, um conselho para quem está nos assistindo, uma pessoa que gosta muito de música e quer ingressar na carreira, você tem um conselho para dar para essa pessoa? Pode ser um cantor, pode ser um músico instrumentista. Eu acho que cada vez mais vale ele... Não precisa nem ser dali compondo, mas trabalhar a sua verdade. Colocar na sua arte a sua verdade. Isso fica legítimo e por isso que, às vezes, a pessoa compra a ideia, né? É isso, é a sua verdade. Passar... Não interessa se, de repente, eu sou assim, eu gosto só da beleza. Não tem importância, não precisa ser, levantar nenhuma causa assim, tão séria. Mas que seja a sua verdade. Isso é legítimo, eu acho que isso que é... Que, acho que faz um sucesso. Com certeza. Por falar em beleza, vamos ouvir mais uma música com a nossa cantora queridíssima do Brasil, Izzy Gordon. Qual que você vai cantar agora para nós, telespectadores do Open Show da Open Television? Ah, vou fazer George on My Mind, que há muito tempo, né? Uma música que está há muito tempo no meu repertório. Eu nunca gravei, mas não faz sempre parte dos meus shows, que é a George on My Mind, do Ray Charles. Nossa, tô arrepiada só de pensar no que vem por aí. Vamos conferir então Izzy Gordon no Open Show da Open Television.
Corp é uma clínica que oferece avançados tratamentos estéticos personalizados para homens e mulheres. Com médicos especialistas nas áreas de cirurgia plástica, dermatologia, endocrinologia e medicinas alternativas. Profissionais especializados que utilizam as melhores técnicas para garantir o bem-estar, saúde e o equilíbrio energético nos tratamentos corporais e faciais. Le Corp, seu corpo na medida certa. Primavera, te amo.
Essa música Primavera é um dos maiores clássicos da música brasileira, na voz e na versão jazz da Izzy Gordon. A gente pode falar assim, Izzy, uma versão jazz? Pode sim. Pode sim. Acompanhada por um grande guitarrista ali, tudo num timbre bonito, combinando bastante. Izzy, a gente tem um quadro no nosso programa que se chama Fundo do Baú. Que é um quadro assim que você tira um papel desse que está aqui dentro. Isso aqui não é um baú, né? Como você pode ver. Mas é que eu ainda não encontrei, gente, um baú assim que me desse um apreço muito grande. Então eu improvisei, por enquanto, nessa caixinha aqui. Nesse balaio. Fundo do balaio, por enquanto, até encontrar um baú que me toque a alma, né? E aí você tira um papel e vê o que vem na sua mente, assim, de lembrança. Uma história engraçada, pode ser o que você quiser contar pra gente. Então, fica à vontade. Vamos ver o que vai sair aqui pra Izzy Gordon contar pra gente. Ai, meu Deus do céu. 1, 2, 3 e já. Tchan, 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 tchan. Conta outra coisa. Não pode roubar, Izzy. Mundo da Lua. Easy Mundo da Lua, isso. De novo, vai. Mundo da Lua. Você é uma pessoa que vive assim sempre no Mundo da Lua? Eu só tô lá, eu vivo lá. É uma artista de outro planeta. Totalmente de outro planeta. Aliás, assim, desde pequenininha eu sempre me achei muito estranha no meio das pessoas. Acho que até a família, né, já falava: "Nossa, mas você está ali, está sempre no mundo da Lua." E assim, me senti mesmo não só estar no mundo da Lua, mas em outro planeta mesmo. E deixa eu lembrar uma das coisas. Eu estou tanto no mundo da Lua que eu preciso lembrar também, né, das minhas peripécias. Com uma coisa engraçada. Ah, tem uma coisa muito engraçada. Até falando, né, dos grandes artistas que eu pude cantar para eles, né? O Bono entrando no salão, já estava preparando, fazendo show, já cantando, né, para que ele entrasse, já estava cantando ali. Fizeram toda uma preparação. E ele entrou com um grande artista, assim, do lado, até de braço dado, eu falei, que legal. E eu tenho, assim, quando eu gosto de um artista, eu fico, né, assim, ouvindo, né, e olhando o encarte, imaginando, conhecendo tudo. Aquela viajada no mundo da Lua. Aí eu entrei de tanta intimidade que eu criei com esse artista. O Bono entrando com esse artista no braço, eu achei que era um tio meu. Um tio? Falou, nossa, o Bono tá íntimo do meu tio, já estão lá andando de braço dado e tudo. Eu cantando, né? E pensando nisso. Aí eu falei, nossa, que legal, que tio meu se deu bem, é super amigo do Bono. Aí eu olhei e falei, não é um tio meu, é simplesmente o Quincy Jones. O quê? O Quincy Jones? Não acredito! A figura, assim, de tanto que eu gosto. Falei, meu Deus. Aí ao mesmo tempo, é um misto de, sabe, de eu me surpreender. E, ao mesmo tempo, falei, nossa, agora eu estou nervosa. Eu conheci Jones, agora estou mais nervosa ainda, né? Mas foi muito legal também, sim, simpaticíssimo, muito legal conhecer. Mas foi muito engraçado mesmo ali. Eu mesma me acordando, né? Porque eu não podia nem comentar coisa, cantando e pensando nisso. Não, pensando, não, mas não é. Não é o meu tio. Imagina, gente, isso é uma história muito boa mesmo, Izzy. Mundo da Lua, coube direitinho aí. Ó, se quiser, tem mais. Eu posso voltar em todo o programa se eu te contar uma dessas coisas que você vai. São muito boas essas histórias da Izzy Gordon aqui, só pra gente do Open Show, hein? Que beleza. Vamos tirar mais um, Izzy. Vamos ver o que sai aqui de surpresa. Ai, meu Deus! Até pus outro. Né? Ah, isso aqui é interessante. Essa história, ela originou, né? Aconteceu o convite, né? O Rapa. O Zé Pedro, né, que é o dono do selo Joia Moderna. O DJ, né? O DJ Zé Pedro, né? E agora, né, dono desse selo maravilhoso, né? Que poxa, está incentivando e mostrando tantos grandes artistas e alguns que também estavam esquecidos, ele também, né, tá relançando, né? E ele pôde ouvir essa música, como eu já falei da força da internet, né? Ele ouviu uma música que, por acaso, a gente fez, a gente colocou na internet, um técnico de som, nem fui exatamente eu que pus na internet, e ouviu, né, e viu essa música na internet, que é o Pescador de Ilusões, do Rapa, e curtiu tanto
E falei, poxa, que legal. Aí ele entrou na loja para comprar disco, viu esse disco, né? Entrou na loja, viu meu disco, falei... Aí reafirmou o desejo de fazer um convite para eu gravar um disco em homenagem aos grandes músicos negros da nossa música. Então, foi essa música aqui que deu muita sorte para mim, que ganhei um disco, né? Ganhei um disco, fiquei muito feliz, produzido pelo Thiago Marques, então ficou um disco maravilhoso e me deu muita sorte essa música aí do Rapa. Que alegria, muita alegria. Eu sou muito fã desse grupo, né? Eu também posso dizer, temos então duas fãs aqui do grupo Rapa, com certeza. Conversamos hoje no nosso programa Open Show da Open Television com essa grande, talentosa, simpaticíssima cantora Izzy Gordon. Izzy, passa os seus contatos, então, para quem quiser contratar, que eu tenho certeza que muitas pessoas vão querer contratar o seu show. Pode passar, então, o seu telefone, Facebook e tudo. É 11-992-232470, com o Edu Silva. Tem no Facebook, né? Izzy Gordon. Tem o site izzygordon.com. Todos, arroba Izzy Gordon, I-Z-Z-Y Gordon. Estou no Facebook, no Instagram, toda a rede social aí. Está bem fácil, então, para encontrar. Bem fácil, graças né, à NET, a nossa NET. Maravilha. Gente, muito obrigada. Ficamos por aqui hoje. Um grande beijo a todos vocês. Até semana que vem. Sexta-feira, às 9 horas da noite, Open Show para vocês. Beijo, tchau!